Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included. Na nossa base do verão está chegando, a radiação pegou alguém ali, mas não tem problema. Aqui tá tudo funcionando como deveria, né? Como eu deixei no episódio passado, ela vai ligar de novo aqui agora, vai puxar, vai fazer a troca e tal. Eu vi que teve gente que não entendeu o porquê de eu ter usado o cano radiador aqui. É porque não faz sentido usar isso aqui, mano. Não faz sentido usar o painel de condução. Ele colocar só por colocar, entendeu? Vamos deixar ele para um momento que seja mais oportuno a utilização dele, né? Para um momento específico ali que a gente vai precisar trocar a temperatura com um local que vai dar muito trabalho, ter uma atmosfera específica aqui. Não tem jeito, tá? Eu precisava da bolinha de outro líquido aqui para que a bomba funcione. Tá, então a questão aqui não é só resfriar a bomba, porque para resfriar só a bomba a gente consegue passar aqui o painel de condução, tranquilo, vai resfriar a bomba dentro do vácuo, mas a bomba não vai funcionar sem o líquido. Então se o líquido está aqui no chão, utilizemos, né, o cano radiador que tem mais condutividade, que no caso aqui é o de alumínio, que tem 410 de condutividade. Se eu colocar o painel de condução de alumínio, vai ter o quê? Vai ter 205, que é a metade disso, ó. Vamos clicar nele aqui, ó. Condutividade, 205. Porque os canos radiadores, eles têm o dobro da condutividade do material que eles foram construídos. Tá? Então é por isso que eu usei o cano aqui. Não é porque eu não quero usar ou porque eu sou contra. Vai ser útil em algum momento da série, não sei qual. Tá? Mas vai ser útil em algum momento. É claro que se eu colocasse ele aqui, ele iria funcionar da mesma forma. Entendeu? Mas aí a gente, né, não tem por que colocar se da maneira que já era feito antes funcionava, tá? Então, o que vai acontecer? Quando a gente chegar no espaço, a gente não vai precisar utilizar essa técnica aqui, que é colocar algum líquido no chão, tá? Para poder resfriar a estrutura. Isso aqui não vai ser mais necessário. Ou então, por exemplo, se for fazer um sifold aqui dentro aqui, para aumentar ainda mais a temperatura desse magma e empregar esse magma em alguma outra coisa, aí é perfeito, entendeu? Porque agora a gente não vai mais precisar de colocar aquela bolinha de nafta no pé da refinadora, como é que é o nome? Eu sempre esqueço. Da refinaria de metais. A gente não vai precisar mais colocar aquela bolinha de nafta. Por quê? Porque agora os canos radiadores, né, vão poder fazer isso pra gente. Cano radiador não, desculpa. O painel de condução. Tá, então calma, galera. Vai chegar um momento que a gente vai utilizar ele com sapiência. Tá? Não é só jogar aí por jogar. Tá, e eu vi alguém comentando também que de ter usado o dreno, né, pra fazer isso, mas é que o dreno é aquela velha história, né, gente? Tudo bem, eu concordo que é uma série com mods, eu tô com o dreno aqui pra utilizar, mas esse é um sistema que ele é muito útil em qualquer base, né? Então o ideal é que mostre ele vanilla, né, esse sistema aqui de drenagem aqui, o ideal é que demonstre ele de forma vanilla, porque com mod, obrigar o cara a usar o mod pra fazer isso, pra fazer uma coisa que dá pra fazer sem o mod, não vejo essa necessidade, tá? Mas também é possível fazer com os drenos diretamente, né? Porque os drenos, eles são bem roubados, né? Pra falar a verdade, cadê? Eu já tenho aqui? Aqui, ó. Os drenos, eles são bem roubados. Eles não têm temperatura de sobreaquecimento. Então, se você meter o drenão aqui de wolframito, ele não vai derreter. E, se eu não me engano, acho que ele também não tá trocando temperatura, né? Ele trocava antes, mas parece que agora ele também tá isolante. Então, tá bem roubado mesmo, tá? Vamos lá, vamos dobrar mais algumas mecânicas nesse episódio aqui. O que eu quero fazer? Eu quero começar a dar cabo dessas estruturas aqui, ó. Deixa eu só abrir um pouco mais aqui. Pra gente começar a passar pro lado de lá. Essa água aqui tá me atrapalhando. Vamos colocar uma escadinha aqui também. E finalizar com essa escada aqui pra remover isso aqui. Essa água parar de passar por aqui por cima. Porque hoje eu vou aproveitar uma ideia que eu vi o Renato postando lá no grupo do WhatsApp. Né? Não vou dizer pra vocês que eu vou melhorar a ideia do Renato, do que ele fez, né? Porque a dele já foi muito boa, mas eu vou utilizar ela de uma outra forma, que vai ficar um pouco mais compacto e vai dar uma outra ideia pra gente de como abrir um geyser que tá completamente coberto, né? De algum material. Geralmente é rocha ígnea e obsidiana, né? Então a ideia é a gente reproduzir de novo essa situação, porque eu acho que eu já abri todos, eu não tenho nenhum que está completamente fechado, né? E passar a utilizar dessa forma agora, que se torna um... Eu não tenho nenhum fechado. Se torna um... Como é que eu posso dizer? Um layout mais compacto. Aqui é uma fumarola de...
de hidrogênio. Se torna um layout mais compacto, né? E a gente consegue utilizar ele de uma forma mais inteligente, que ocupa menos espaço do que essa daqui. Tá? Apesar dessa aqui também ser muito boa e dar conta do que a gente precisa, né? O interessante é sempre estar evoluindo. Então eu vou aproveitar da ideia do Renato e vou aplicar isso aqui. Então, primeiramente, o que que eu vou fazer? Vamos secar essa água aqui para a gente não ter uma troca rápida de temperatura. E vamos dar uma limpada aqui nessas águas aqui. Eu acho que eu coloquei para tirar tudo aqui, né? Para cá tá trazendo o quê? Água e água poluída. Perfeito. Eles vão lá fazer essa limpeza. Eu coloquei coletar somente nesse cara aqui. E vamos dar um K10 aqui. E aqui. Eu não tenho para onde levar o banco de dados. E ele tem 12 dados ali, né? Ah, estão levando. Beleza. Tem para onde levar assim. Vamos fazer essa limpeza. Então, primeiramente, o que eu vou fazer? Eu vou recriar de novo a maneira como a gente encontra um geyser no mapa, geralmente. Esse aqui de água salgada, não. Porque ele vem mesmo da forma dessa forma. Ele vem aberto. Mas tem alguns que a gente encontra completamente bloqueado. Então, qual vai ser minha ideia? Primeiramente, eu vou bloquear totalmente um geyser para a gente simular um encontro com um geyser desse aqui de volta. Então, eu vou puxar por aqui. Aqui mais ou menos, e vou criar aqui algumas estruturas para a gente poder andar aqui em cima. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Acho que eu vou colocar mais um bloquinho nas laterais para poder segurar. Qual que é o material mais maleável que a gente tem para trabalhar aqui no momento aqui? Seria o urânio, né? O urânio, né, para quem não sabe, ele se torna sólido abaixo de 130, né? Cadê? Urânio. 132. Abaixo de 132 graus ele se torna sólido novamente, mas ele tem uma característica muito interessante, que é a seguinte: qualquer condição, né, acima de qualquer quantidade acima de 81 ponto... Tem água salgada ainda aqui? Deixa eu trazer para cá água salgada também. Pronto, aí ó, água salgada e talvez salmoura se tiver. Essa salmoura já tá marcada. Qualquer quantidade que estiver acima de 80,1 tem que estar acima de 80,1 a quantidade de material. Deixa eles terminar de construir aqui, que aí eu faço a parte de cima. Porque senão vai cair tudo aqui embaixo de volta, né? Aí, estão limpando, boa. E vamos utilizar aqui algumas garrafinhas de esvaziar. Então vai ficar uma aqui, uma aqui, uma aqui. E uma aqui. Dessa forma a gente vai conseguir pingar em todos os blocos dele de volta. Aí, vamos abrir aqui e vamos dar uma prioridade mais alta aqui. Então, voltando ao assunto, qualquer quantidade que estiver acima de 80,1 quilos vai. Tem alguém preso, hein? Ué? Ai, deixaram a garrafa de água poluída aqui. Olha, entrou oxigênio poluído aqui. Vou ter que fechar isso aqui para abrir de novo depois. Tá todo mundo com saída aqui disponível, né? Tá, estão saindo e do outro lado. Beleza, estão saindo também. Então vamos lá. Qualquer quantidade acima de 80,1 quilos permite que o bloco, ao resfriar, ele vire um bloco escavável, tá? Com urânio. Então o urânio, ele meio que é mais maleável para a situação que a gente tem aqui atual. Tem outros blocos também que você consegue reproduzir com pouca quantidade, como por exemplo o bloco de limo, quando você transforma ele em terra, só que aí você precisa aquecer ele a 130 graus. Que mais? O bloco de terra, quando você transforma em areia, né, ele vira um bloco de areia e ele cai e vira um bloco escavável, né? Então também pode aplicar essa técnica. Tem o fosforito, que ao resfriar, mas a quantidade tem que ser um pouco mais alta, acho, de fosforito, se eu não me engano. Ele também vem. Mas a gente vai utilizar o urânio aqui, tá? Vamos utilizar o urânio. É, que estranho, não tô levando essa água aqui, por quê? Deixa eu ver como é que tá a situação aqui. Nenhuma tarefa pendente. E eu coloquei para coletar somente. Eles tiraram as outras, mas essa aqui eles não tiraram. Tentar de novo aqui. E aqui eu vou tirar o coletar somente. Vamos ver. O Eric tá com uma tarefa travada aqui. De nenhuma entrega pendente, mas não era para ter. Ah, Eric, você tá trabalhando aí na refinaria e. Tá de sacanagem, né? Como é que você ficou com essa tarefa aí travada? Por que que ele não tá indo embora também?
Não tá sub 10 aqui nessa refinaria. Na hora que os duplicantes aprontam uma, deixa eu colocar ele pra andar só pra ver. Tá sem saída daqui? É isso? Ele tá preso? Ah, eu fechei os dois lados. Aí sim. Eu já tinha fechado lá. Ele tá... Aí, ó. Não vai sair porque tão preso, pô. Pronto, aí isso resolve. Olha, ele ia morrer de... sem oxigênio. Tá no vácuo aqui, beleza. Vamos ver se agora libera, né, aqui a tarefa. Aê, pronto, agora sim. Acho que aqui eu vou ter que tirar a garrafa d'água, né? Acho que não deu tempo, vamos ver. Ah, deu tempo sim. Aí voltou a ficar no vácuo aqui dentro. Ok, então vamos lá. Então vamos começar a despejar aqui o material. Deixa só eles tirar essas garrafas. Apesar que não precisa esperar, não. Então vamos colocar já pra trazer pras quatro de uma vez, urânio. Extremamente maleável, extremamente fácil de trabalhar. Vamos colocar aqui uma sub-10. E vamos liberar uma quantidade boa de urânio lá pra eles trazerem. Cada garrafa tem 200 kg, né? É só desconstruir esse cara aqui que libera tudo que tá dentro em forma de garrafa. E aí depois eu puxo de volta o restante, faço um novo reservatório e puxo o que tá no chão aqui ainda. Ó, aqui deu certo, ó. Eles estão conseguindo secar toda essa área aqui. Olha, vai desconstruir aqui, ó. Não, primeiro pegou o urânio. Podia dar uma cercadinha mais aqui, né, pra não deixar... não trouxeram pra cá? O que que tá acontecendo? Coletar somente pra pegar aquelas garrafas lá. Tá? Resfriou acima de 80.5... Olha lá, vamos lá. Ó, aqui já tá 80, aqui também, 100. Aqui já deu também a quantidade. Vamos só remover aqui pra eles parar de trazer. Deixa resfriar isso aqui. Chega. Deixa resfriar isso aqui. Eu vou aproveitar e vou pipocar dois bloquinhos aqui assim, ó. Pra gente travar a parte de cima já. Como é que tá o resfriamento aqui, ó? Tá baixando, ó. 163, 162. Ficou até uma quantidade um pouco maior do que o necessário, mas o importante é que se estiver acima de 80.1, ele vai virar bloco. É isso que importa pra gente. Ou seja, é uma quantidade extremamente baixa, né? 80 quilos é pouquíssima coisa. Essas garrafas vão acabar ficando aqui, tá? Já demorou demais já. Aí, perfeito. Agora aqui é só esperar ficar abaixo de 132.9. Né? Abaixa rapidinho a temperatura, porque tem com o que trocar, né, a temperatura. Principalmente aquelas garrafinhas ali. Eu vou até deixar elas aqui já, já que elas ficaram, então toma. Vai ficar material escondido, né? Ó, 132. Sempre ficam uns 2 ou 3 graus de diferença, né, do ponto de fusão, mas já começou a fazer os blocos já. Então já temos nosso primeiro bloquinho. Já temos nosso segundo bloquinho. Terceiro bloco e o quarto bloco. Agora vamos para a parte superior. Só tem que deixar, talvez, resfriar um pouco mais isso aqui. Porque se eu jogar aqui em cima direto agora, pode ser que resfrie, aqueça muito rápido o bloco de baixo. E pode ser que ele volte a ficar líquido de novo e a gente perde tudo. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer de um em um. Vamos ver, eu vou tentar controlar de um em um para a gente não ter uma subida muito brusca dessa temperatura. Então o Panda tá trazendo aqui uma garrafa de urânio e a gente vai começar daqui, ó. Essa daqui nem vai precisar, porque esse bloco aqui a gente vai deixar, mas talvez ela acabe fazendo sem querer. Mas essa aqui a gente não vai precisar. Ó, urânio. 13. Vamos controlar aqui, ó. 81. Beleza. Pode parar de soltar o urânio aí. Deixa resfriar. Que assim a gente vai conseguir mais facilmente controlar isso aqui. Agora esse aqui, agora, ó. Urânio. Sub 10. Tem uma garrafinha ainda aqui de 65 quilos, olha lá. É isso que eu quero, ó. É exatamente o que eu quero. Falta quanto pra esse cara voltar? Ô, beleza. 4.4 ciclos, vai dar certinho pra gente trabalhar. E a ideia vai ser refazer, replicar isso aqui, né, em todos os outros geysers. Né, porque eu quero minimizar. Ó, aqui não vai dar, né, ele vai virar... Ele vai resfriar porque tinha pouca, já tinha uma garrafinha muito pequena aqui. Talvez se a gente trouxesse a garrafinha de 200 pra cá, já seria o suficiente, né? Porque aí escorreria pro lado. Vamos fazer isso? Urânio. E aí já pinga as duas de uma vez. Eu quero deixar só esse bloco aqui livre. Não tem problema se fizer um bloco aqui que eu posso simplesmente escavar. O que a gente não consegue fazer sem mod, né? Porque tem mod pra isso, é criar um bloco natural. Mas eu acho que mesmo com o mod de bloco natural, a gente não consegue construir um bloco natural em cima de uma estrutura. Tá aqui no caso aqui o geyser, ó. Jogou uma garrafa de 200, ó. Passou de 80, 90 quilos, ok. Parou. E agora deixa a próxima pingar.
É uma coisa muito barata de se fazer, né? Se for pensar, 80 quilos não é nada, né? E agora vamos pro próximo. Já fica aí a ideia também, para quem tem problemas aí com criar blocos naturais no jogo, e acha muito roubado construir a porta dentro de um U. Tá bom, 90 quilos, tá bom. Pronto, resolvido. Aqui já temos toda uma situação aqui como se fosse o geyser encontrado completamente coberto. Dá para desconstruir tudo isso aqui. Beleza. Na verdade, esse aqui eu vou deixar, que senão eles não conseguem pisar, né? Esse aqui sai. E esse aqui sai também. Deixa eu construir um esvaziador aqui automático. Só para tirar essas tranqueiras daqui. Tá? Não tem necessidade de tirar, tá? Só vou tirar daqui. Coletar somente. Tudo. Sub 10. E aqui a mesma coisa. Pra gente poder tirar essas tranqueiras daqui, ó. Precisa tirar? Não precisa. Vocês sabem que eu só gosto de tirar as tranqueiras daqui, mas não precisa, não tem necessidade. Tá? Então qual que é a mecânica que a gente vai abusar aqui? A mesma de sempre, né? Nós vamos fazer com que esse geyser, ele espila... Espila? Espela? E agora? Qual que é a palavra? Vamos fazer ele expelir o líquido nessa célula aqui. Porém, essa célula vai entrar em sobrepressão e automaticamente o que ele vai tentar fazer? Ele vai buscar na próxima célula se é possível liberar a água. E vai ser possível, tá? Porque essa célula aqui ela sempre vai estar disponível para a liberação da água. Isso aqui tá para despejar aqui? Tem alguém com a tarefa? Tem alguém com a tarefa. Temos água poluída, temos tudo. Por que que eles estão evitando pegar? Deixa eu tirar o coletar somente. É, agora eles vieram. Estranho, né? Ó, já limparam toda essa área aqui. Isso aqui vai sair fora, pode desmontar. Isso aqui também vai sair, porque qual que é o sentido de fazer tudo isso aqui? Lembra? Era ficar o mais compacto possível. E baseado na ideia do Renato, eu vou puxar isso aqui colado aqui no geyser, ó. Vai ter uma bomba aqui colada no geyser, tá? Por quê? Porque é impossível construir ela aqui, porque aqui eu já pego dentro do geyser, tá vendo? Então fica vermelho, ó, não dá para construir, ó. Tá vendo? É impossível. Aqui em cima dá para construir, tá? Mas aqui não dá. E aí a gente vai utilizar a nossa mesma mecânica de sempre, mas agora não dá para construir a bomba nesse momento. Deixa eu só puxar essa escada para cá, porque aqui eu vou ter que isolar, né? Então vai ter uma porta que vai segurar a pressão nessa distância. Puxar um pouco mais para cá. Eles estão trazendo as garrafinhas para cá? Eu não tô entendendo direito. Água salgada. Deixa eu tirar água salgada e água poluída. Deixar só água poluída. Para ver se eles pegam essa água poluída que ficou aqui. Ah, é urânio, Marcelo. Por isso que eles não vão pegar nunca. Tá bom, pode voltar aqui para 9, normal. Aí. Dá para trazer até o urânio. Não, se eu trouxer o urânio para cá, vai dar ruim. Apesar que eu posso colocar em coletar somente e colocar o urânio, né? Porque eles não trazem o urânio lá de cima porque ele não tá marcado para ser coletado. Então vamos trazer esse urânio para cá só para ele sair dali. Eu achando que era água poluída, tô viajando. Certo? Então vai ter uma aqui e uma porta aqui. Essas aqui são as padrões para segurar a superpressurização. Né? Mas para superpressurizar, o que que nós precisamos? Precisamos de dois gases. Tá? Eu acho que... Eu vou construir isso aqui só por desencargo de consciência, mas eu acho que não vai precisar. Tá? Então a água vai sair daqui, certo? Ela vai ser barrada aqui por um bloco e ela vai ser conduzida para o lado de cá. Acho que precisa de mais uma porta aqui. Acho que eu posso pôr ela aqui, ó. Não, aqui não pode, né, Marcela? Vai ser burro. Depois vai pôr a bomba. Ela tem que ser aqui, ó. Nessa posição, dessa forma. Deixa eu colocar uma escada aqui para esses duplicantes poder trabalhar lá em cima. É, apesar que eles vão ir abrindo e fechando essa porta aqui, né? Só que essas portas aqui vão ser trancadas. Ó, o duplicante querendo se prender, ó. Vai, Carlos, se prende. A gente sabe que você quer se prender. Só falta tirar o alerta amarelo dos dois dispensadores aqui e desmarcar eles. Pronto, era só para fazer a limpeza aqui. Eu acho que esse bloco aqui eu vou tirar por enquanto, porque depois eu vou precisar. Não, não é esse, não. É esse aqui, ó. Certo? Essas duas portas aqui, na verdade as três, né, vão ficar trancadas. Então já vamos trancar as três, para não ter perigo. Bom, vamos ver como é que estão os gases aqui dentro? Vamos lá. Gás. Opa, cliquei no líquido. Aí, gás. Temos dois tipos de gás garantidos lá dentro. Olha lá, que é o cloro. E o oxigênio poluído. Isso é bom. Isso é bom. Vamos pingar uma água poluída aqui só para ver se a gente já consegue montar a pressurização.
Se eu pingar ela aqui, vai dar ruim, porque aí o oxigênio poluído vai fugir pela quina, né? Então tem que pingar ela aqui, ó. Desmontar isso aqui. E vou colocar aqui um esvaziador de garrafas. Lembrando que nós estamos aqui, né, envergando as mecânicas. Então, toda vez que você enverga as mecânicas, dá trabalho fazer. Só que o resultado sempre é muito bom, né? Você sempre vai conseguir um resultado muito eficiente. E enquanto a gente conversa, né, o magma é bombeado. Só que acontece, nesse sistema que eu fiz aqui, qual é o problema que a gente tem aqui? É que vai ser muito demorado tirar esse magma daqui, né? Porque nós estamos tirando em pacotes de 1 em 1 quilo. É uma tarefa demorada bombear o magma. Porém, a gente pode superpressurizar ele em algum outro lugar enquanto aguarda, né, para ser movimentado. Dá para fazer isso também. Só que eu tenho outra ideia para ele, para esse magma. Eu tenho uma ideia que é a seguinte: a gente vai utilizar esse magma para fazer o cozimento do petróleo. Essa é a minha ideia. E a gente pode utilizar ele em pacotes de 1 quilo mesmo. Utilizando ele dentro de um cano radiador. Vai ser extremamente forte isso aqui que eu tô pensando, hein? E utilizar ele do lado de lá. Só que é o seguinte. A gente vai ter que fazer algumas verificações de temperatura. Porque se o petróleo passar, né, de 400 graus... ele pode ter problema. E aí a gente pode ficar quente demais e virar gás ácido, né? E eu não quero isso. Vamos lá, vamos trazer pra cá uma água salgada agora. Água salgada, prioridade 10. Tem algum pouquinho de água salgada aqui? Tem 78 gramas aqui. Tem alguns quilos aqui. Aqui também não consegue, aqui não consegue. Aqui, ó, 27 quilos de água salgada, ó. Seca aqui. É só para adiantar o processo, porque ele já vai entrar em erupção de novo, mas eu só quero agilizar aqui para a gente já criar o ecossistema aqui necessário. Certo, basicamente é o que a gente precisa, é isso aqui. Basicamente. Só que temos aqui uma situação que só tem oxigênio poluído aqui. E isso não é bom. Isso não é bom. Eu preciso... de outro gás aqui, e eu preciso que nesse bloco aqui tenha água também. Eu preciso que a água fique em volta disso aqui. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar outro esvaziador pra cá. Eu tenho que criar o ecossistema, né? Não é só... tira daqui esse negócio, que aqui já tá feito já o que eu preciso. Tá bom, filho, pode parar de jogar água salgada aí. Certo, aqui eu já posso fechar, esse lado tá pronto. Agora pro lado de cá, se eu abrir aqui, automaticamente o que vai acontecer? Eu vou perder... né, o meu oxigênio poluído. Ou não. Né? Ou não. Porque vai ficar aberto aí, vai ficar a critério do jogo aí, o que vai acontecer com esse oxigênio poluído. Mas eu quero realmente que ou esse cloro suba, né, ou ele seja deletado. É isso que eu quero. Então vamos abrir essa porta aqui e fazer esse meio de campo aí. Abriu. Agora aqui nós vamos trazer água salgada. Subir 10. Ó, tá jogando aqui, então provavelmente... o que que tá acontecendo aqui? Era pra esse cloro tá sendo deletado, mas ele não tá, porque a... teleportada pra cá, ó. E não é isso que eu queria. A gente só vai conseguir que esse cloro seja deletado quando essa água passar da quantidade e pingar aqui por cima. Vai secar mais um pouco de água salgada aqui, ó. Tem bastante aqui. E lembrando que eu ainda tenho que construir a bomba aqui, tá? Deixa eu até já puxar o cano... que vai sair dessa altura aqui. E já puxar o fio também, antes que eu esqueça. Automação não vai ter? Tem que tomar cuidado com isso aqui. Porque a bomba, ela vai puxar infinitamente aqui. Então, eu vou colocar um sensor. Aqui não dá pra pôr, porque aqui eu precisaria verificar essa água aqui, né? Mas vamos ver se vai empurrar aqui quando chegar aqui. Deixa eu já colocar o fio. Esqueci desse detalhe, hein? Esqueci desse pequeno detalhe. Se a bomba puxar essa água até ela acabar, vai esvaziar e vai acabar com a superpressurização, porque o gás vai descer. Caramba, seria perfeito se desse pra colocar um sensor aqui, né? Olha. Só que não dá pra construir sensor aqui, ó. Um sensorzinho hídrico aqui, ó. Seria perfeito. Bom. Ó quem voltou ativo aqui, ó. Isso aqui... aí, boa. Agora sim, ó. Começou a pingar água lá. Isso. Beleza. Eu poderia jogar a bomba... mais um pra cima e colocar o sensor abaixo dela?
Ó, ficou cloro aqui e oxigênio poluído aqui, ó. Então, tecnicamente, já tá feito. Se eu fechar aqui, já tá feito já. É, então, mano, eu tô queimando a pestana aqui. Não vai ter jeito, não, mano. Dessa maneira que eu fiz aqui, não vai ter. Quer dizer, até tem como controlar, né? Até vai ter como controlar isso aqui. Deixa eu pensar. Vai cair a água aqui. É que aqui é muito próximo. Só explicando para vocês, né, para quem não tá entendendo o que eu tô tentando fazer aqui, no setup que o Renato mostrou, ele é limitado a essa altura aqui, ó. É limitado a essa altura aqui. Só que ele obriga que neste bloco aqui, ó, a gente tenha dois tipos de gases aqui, tá? E não pode ter um líquido na parte de baixo, porque quando essa água bater aqui, ela vai ser transportada automaticamente para o local mais próximo aonde tem água, que seria aqui ao lado aqui. Tá, então ele vai em linha reta e ele vem mais ou menos até essa distância aqui. Então a minha ideia aqui era aumentar um de altura e diminuir um na distância, para ele ficar menor no sentido horizontal e aumentar ele um na vertical. Mas eu acabei esbarrando aqui no problema do. Nesse problema aqui, né? Acabei esbarrando nesse problema. E é, eu não tenho como controlar a quantidade de água aqui. Esse é o problema. Bom, eu posso usar um sensor. Deixa eu ver. Um sensor de cano para desligar. Só que aí se ficar faltando lá em cima, não vai subir, né? Putz, não. Tô me enrolando todo aqui. Tô me enrolando todo. Eu vou fazer do jeito que o Renato mostrou e depois eu penso em alguma outra forma. O jeito do Renato. É, o problema vai ser colocar o outro gás aqui embaixo, né? Que eu acho que ele fez no debug. Ficou legal. Mas o problema vai ser pôr o outro gás aqui embaixo. Eu teria que abrir essa porta aqui. Deixa eu só fechar essa parte aqui de cima. Vamos ver se eu consigo botar os dois gás ali. Deixa eu abrir aqui essa porta. Abrir. E aí, obrigatoriamente, eu teria que ter. Acho que uma porta aqui nessa posição. Ó. Acho que vai uma porta aqui, ó. É isso. É isso. Aí essa porta aqui vem um pra trás. Ninguém vai abrir aqui? Aí, obrigado. Certo? E aí aqui tem que ter dois gases nesse ponto aqui. Vou abrir aqui. Beleza. Aqui já tá seguro já, da maneira como tá aqui. E aí aqui já tem oxigênio poluído. Só falta mais um, que seria aqui o dióxido de carbono, né? Dá pra pôr o dióxido de carbono aqui. Deixa eu só trancar essa porta de volta. Essa porta sai, né? Porque vai ter uma bomba aqui dentro, ó. Dessa forma. Tô replicando exatamente o que o Renato me mostrou, tá? E aí, esse cano aqui, ele vem pra cá, depois ele une ali com o restante do sistema, né? E esse fio aqui também vem pra cá e une com o restante do sistema. Aí, aqui sim. Aqui, dessa maneira, eu posso colocar aqui um sensor hídrico, né? Que vai controlar essa bomba. Ficaria aqui, mais ou menos. Só que antes eu preciso de um outro gás aqui, né? Preciso de mais um gás aqui. Como é que eu vou jogar um outro gás aqui? Eu posso colocar aqui. Deixa eu tirar esse cara aqui. E além do gás, eu preciso garantir que tem uma bolha de líquido aqui, ó. De água poluída, no caso. Água. Como é que é o nome? De água salgada. Certo? Essa bomba ficaria aqui, mas primeiro eu tenho que garantir o gás. É meio complexo fazer esse setup aqui, viu? É meio complexo. Depois eu vou até perguntar pro Renato se ele fez só no debug ou se ele conseguiu fazer na gameplay normal, porque meter mais um gás aqui sem poder construir nada aqui, eu não posso nem pôr saída de gás aqui. Aqui, ó, não posso pôr, mas eu posso pôr aqui. Aqui eu posso pôr. E aqui também, ó. Deixa eu fechar essa porta aqui. Tem que trancar essas duas portas aqui, ó. Aqui e aqui. Não vai dar ruim. E deixa eu fazer uma cadeirinha aqui para os duplicantes subir, senão eles vão ficar perdidão. É, dá para colocar uma saída de líquido aqui, uma saída de gás aqui e puxar uma tubulação de gás para cá, né? Que seria aqui, ó, ou puxar daqui, né? Que tá mais perto, né? Não precisa puxar de lá do outro lado aqui. Tem dióxido de carbono para caramba. Poderia fazer uma bomba aqui só para fazer essa puxada. Faz a bomba aqui e ela traria ela pra cá, ó. E aí depois eu desconstruo ela e coloco. Deixa eu tirar essas coisas que estão aqui. E aí eu vou colocar uma saída aqui
de gás pra gente poder determinar onde vai ficar. E aí eu jogaria uma água... Opa, tá pro lado contrário. E aí sim eu empurraria todo esse dióxido de carbono pra lá. E aí eu teria um gás aqui e um gás aqui. Essa é a ideia. Mas ficou um pouco complexo de fazer o setup, né? Eu vou fazer da maneira como ele mostrou pra vocês verem como é que é. É bem interessante. Eles não conseguem passar aqui, né? Deixa eu colocar mais um andaime aqui. É, os duplicantes vêm lá pelo outro lado também, mas dá mó rolê, né? Pra vir lá pelo outro lado. Vou meter um andaime aqui, ó. Eu preciso trancar essa porta. Os duplicantes vão ficar passando aqui dentro. E essa água aí veio da onde? Deixa eu colocar aqui a saída de gás. Deixa eu abrir essas duas portas aqui, porque não sei de onde veio essa água. Ah, tá. Tá, tem que ser a outra saída. Essa aqui é... A pressão dela tá zoada. Vamos lá, vamos trancar de volta. Tem muita pressão. Tem esse detalhe também da pressão, né? Mas aqui a gente resolve com um de alta pressão, não tem problema. Isso pra gente aqui no momento não é o problema, mas tipo no early game, quando você não tem plástico, pode ser um problema aí na sua base. Posso tirar já esse cara daqui, né? Não vou mais usar ele. Esse aqui também não vou mais usar. Não é um setup fácil de montar, tá? Que fique claro. Eu vou pensar depois numa forma de... Talvez eu use esse degrau aqui e diminua essa porta um bloco pra baixo. Agora olhando aqui, eu tive essa ideia. E aí eu consigo colocar a bomba nesse aqui. E aqui eu consigo fazer com que a água sempre esteja aqui, ó. É uma possibilidade também. Ó, agora tem dióxido de carbono aqui. Agora eu vou empurrar esse dióxido de carbono pra lá. Pegar aqui líquido, água salgada e tome. Tem que ser o mesmo líquido daqui, tá? Não pode ser um líquido diferente. Não tem nenhuma tarefa de entrega. E eu não tenho nenhum lugar pra secar água salgada. Seca aqui, seca aqui. E seca aqui. Acho que isso vai ser o suficiente. A água só precisa parar aqui. Vamos parar esse cara aqui, porque senão ele vai... Aí, pronto. Senão ele vai zoar ali o esquema da água, né? Vai começar a deletar a água aí à toa. E aí eu posso voltar de novo ao plano original aqui, que é colocar o cara que vai controlar essa saída. Que é um sensor hídrico aqui. Que é ele que quebrou minhas pernas no que eu tava pensando em fazer. Aqui, conecta aqui. A bomba já tem saída pra lá, já tem energia pra lá também, tá tudo certo. Ó, tem mais água salgada aqui se precisar, já deixa engarrafada. Preciso que essa água ainda venha um pro lado ainda. Bom, acredito que eu já tenho material suficiente. Pronto, jogou a água lá. Beleza, daqui a água não vai passar, por quê? Porque ela não vai conseguir empurrar o dióxido de carbono. Isso significa que agora eu posso desconstruir... Peraí, essa água aqui pode ser que ela me atrapalhe. Ela fica por cima, né, da água salgada. A água normal, ela fica por cima da água salgada. A água salgada é mais pesada, então não tem problema. Eu posso desconstruir esse bloco aqui direto, certo? E agora eu abro aqui, ó. Agora sim eu posso abrir, porque agora eu garanti que tem dois gases aqui e que tem água salgada aqui. Era tudo que eu precisava. Certo? E aqui eu vou setar esse cara aqui pra só ligar quando tiver aqui pelo menos 10 kg de água disponível aqui. Pra que não, a bomba não sugue tudo, né? Aqui em volta, lá, ó. É isso, ó. Tá acima de 10 quilos, então ela tá puxando. E aqui eu já posso isolar novamente, ó. Eu podia tirar esse material daqui antes, né? Pronto, assim eles vão trazer pra cá rapidamente. Ó lá, tá vendo? É isso que tá acontecendo. A água está pingando aqui e ela tá sendo teleportada pra cá, né? Então tá subindo ali a quantidade. Deixa eu tirar esse cara daqui que eu preciso fechar essa bomba antes que comece. Bom, deixa subir, né? Deixa subir que aí pelo menos não fica nenhum gás aqui dentro. E aí eu finalizo aqui em cima com uma porta. Olha lá, os duplicantes limparam. Agora eu posso isolar aqui novamente, né? Aqui não tem como isolar, então se eu for isolar, eu tenho que isolar aqui, ó. Esse lado. E garantimos uma super pressurização bem compacta. É, bem compacta, ficou bem interessante. A minha ideia era puxar essa bomba um pra cá ainda, ó. Essa era a minha ideia. Só que aí eu não tinha uma conferência, né? Porque se você não tiver a conferência de líquido, a bomba vai funcionar até tirar tudo. E aí você vai perder esse local aqui. E aí quando essa água pingar aqui, ela vai empurrar o dióxido de carbono pro lado. E aí vai perder a superpressurização. Então a ideia é exatamente não perder a superpressurização. Por isso que eu precisava do sensor hídrico aqui, ó. Certo? Tudo ok? Só fechar e trancar. E aí eu já fazendo aqui, eu já pensei numa solução, que seria baixar isso aqui, ó. Se eu abaixar esse cara aqui, eu posso utilizar esse degrau para a água cair aqui. E aí eu conseguiria puxar a água e aqui sempre teria a pressurização feita, porque aqui ia estar
uma bolha d'água, né? Mas aí eu teria que ter dois de altura aqui também. Deixar essa porta aberta. Que aí na próxima saída aqui de água poluída, ela já empurra esse dióxido de carbono pra cima. Né? Porque o líquido sempre empurra gás, tá? Pra quem não sabe, líquido sempre vão empurrar gás no Oxygen Not Included. Gás jamais empurra líquido. Pode ser a quantidade que for, pode ser 1 milhão de toneladas de ó, já abriu, já soltou, já empurrou pra cima já o gás, ó. Pode ser 1 milhão de toneladas de gás e uma bolha de 10 gramas de água que o gás não vai empurrar essa bolha. Só trancar aqui e finalizamos. A magma continua sendo puxada, né? Ó, já fez até um buraquinho aqui já, ó. Né? Que é o magma indo embora. E aí, pro próximo episódio, eu vou pensar em alguma coisa. Esse aqui é bom ter feito assim já agora, né? Que aí já evita de continuar caindo líquido aqui, que eu quero tirar esse líquido daqui. Que eu tô com uma ideia de entrar por aqui, ó. Vixe, tem 2 mil quilos aqui. Se eu construir alguma coisa aqui, eu posso construir aqui, ó. Na verdade, eu não preciso construir, eu posso entrar por aqui. É, então o problema é que se aumentar muito a pressão aqui em cima... 1000 quilos, 800... O que eu tenho aqui de água salgada, 800... É, eu tenho que tomar cuidado, porque pode ser que a pressão detone ali. Acho que eu vou pôr uma porta aqui só pra garantir, tá? Vou colocar uma porta aqui só pra garantir. Uma porta que aguente temperatura, né? No caso, o tungstênio é o que a gente tem mais no momento. Deixa primeiro eles construírem o fio, aí depois eu... Só pra garantir, tá? Eu vou pôr essa porta aqui, porque aqui vai estar no vácuo do outro lado também. E a minha ideia aqui é... Bom, eu posso deixar um pouco mais... A camada de cima um pouco mais grossa e os duplicantes podem andar por cima do magma, talvez. Aqui, ó, se eu colocar aqui umas escadas de obsidiano, ó. Dessa forma, eu sigo o caminho que o absalito tem. Dessa forma, ó. E os duplicantes conseguem... Vamos ver o que eles vão aprontar. Porque aí eles não vão pisar o tempo inteiro, né? No magma. Talvez aqui dê problema, porque o magma ele vai tender a se esticar mais pra... Mas vamos ver como é que vai ficar aqui. E aqui a ideia é fazer assim, ó. Andar com 2 de altura acima da escada. É, aqui ele vai escoar, né? Não tem jeito, porque aqui eu tô... É, não vai dar certo com as escadas desse jeito. Aqui eu já sabia que ia subir, né? Porque tinha uma quantidade maior aqui. Mas aqui, ó, já tem 1.600 kg, ó. Então vai... Aqui já não sobe. Olha lá, ó. Tá vendo? Aqui já não sobe porque tem uma quantidade menor. Aqui subiu, já esperava porque tem uma pressão alta aqui, ó. 2.000, 2.000. Passou de 1.840, o magma já sobe já. Ó aqui, ó. Aqui já era, tá? Aqui é só esquecer. Só esquecer. Lembrando que... Pra esse setup aqui do Renato, não precisa dos blocos aqui atrás. Tá? Não precisa. Só precisa desse bloquinho aqui, ó. Só esse aqui que precisa. Só esse aqui, tá? Os outros de trás aqui, eles não fazem sentido. Pra o que eu tava pensando em fazer, precisava deles, né? Pra fazer aquele U aqui e garantir que continuasse saindo pra cá. Né? Mas depois eu vou pensar em alguma outra coisa. Mas bem interessante, bem compacto. Parabéns, Renato. Não sei se foi o Renato que desenvolveu, se ele viu em algum lugar. Ou se ele já fez também, mas ele postou lá no grupo e eu achei bem interessante. Ó, aqui, ó. A ideia é essa aqui, ó. E eles vão ter um caminho. Por que que você tá fazendo isso, Marcelo? Porque a minha ideia é carregar o magma por dentro de canos, atravessar por aqui no vácuo, atravessar por aqui e chegar do outro lado do mapa, porque a gente vai usar esse magma pra cozinhar petróleo. Essa é a ideia, né? Mas qual que é o problema disso? É porque aí não precisa da cascata, né? Pra fazer isso que eu tô fazendo aqui agora, não tem necessidade nenhuma da cascata. Parando pra pensar aqui, eu me toquei disso agora. É, não, vou abandonar esse projeto. Não faz sentido, porque aí eu mataria a cascata, né? Se eu consigo trazer o magma até aqui, eu posso já cozinhar o petróleo aqui embaixo. Né? Então, não tem porquê. Deixa pra lá esse projeto aqui. Olha lá, ó, é isso aqui que eu falei, ó. Tá vendo por que que subiu? Porque tem magma pra baixo. E aqui tem magma ainda aqui, ó. E ele desloca 10 blocos, né? Então, aqui ainda tem a quantidade alta. Então, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, ele ainda se desloca até aqui, ó. Esse magma. E aí, não. Aí você pediu pra se machucar. Você entra totalmente dentro do magma, pô. Vou cancelar isso aqui. Vou cancelar, mudei de ideia. Não gostei, não.
Mas o objetivo desse episódio era isso aqui, ó. E está feito. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it.